palavra que o senhor tem mandado, né? Na minha opinião, é o senhor nos dar essa oportunidade, né? Nos ajudar, nos encorajar a sair à rua, orar pelas pessoas, né? Essa é uma pessoa feliz e que serve ao Senhor. Poder conviver com o Senhor todos os dias e saber que Ele sempre vai estar com a gente para tudo que a gente precisar. Ser abençoado é ter coisas boas, ter coisas que a gente pede e o Senhor dá para nós. Ser abençoado é ser protegido por Deus. Ter um lugar reservado lá no reino e ser abençoado por Deus. Ser abençoado é ser escolhido por Deus para ser salvo e ir para o reino dele. Para mim, ser bendecida é saber ser escogida. Escogida entre muchos para ser predestinada como hija de Dios. Então, né, vocês viram por esse vídeo que passou agora de pouco, que foi perguntado para vários adolescentes o que significa ser abençoado. E aí cada um deles foi respondendo, né, na ótica dele, na visão dele, sobre o que é ser abençoado. E esse é o tema da nossa primeira comunhão nesta manhã. Pergunta para quem está do seu lado, e você, sabe o que é ser abençoado? Muito bem, quem tem Bíblia, dessa vez nós não vamos projetar os versículos. Não, é coisa boa, gente, é coisa boa. É para que você aprenda e exercite a usar a sua Bíblia de papel, amém? Quem tem Bíblia aí, levanta a mão. Levanta a sua Bíblia, levanta a sua Bíblia. É isso aí, fala assim, eu amo a minha Bíblia. Eu amo a minha Bíblia. É isso aí. Ela tem tudo o que Deus diz que eu tenho. Ela diz que eu tudo o que posso, o que a Bíblia diz que eu posso, ok? Então nós vamos pedir para você abrir sua Bíblia. Efésios capítulo 1, versículo 3. Nós vamos ler dois versículos e baseado nesses dois versículos nós vamos ter a nossa comunhão nesta manhã. Amém? Efésios capítulo 1, versículo 3, tá? Quem achou diz amém. Quem não achou fala misericórdia. Tá, então vamos ficar em pé e nós vamos ler Efésios capítulo 1, versículo 3. E depois nós vamos ler Romanos 9, 11, tá bom? Tá bom? Então, pega sua Bíblia de papel. Nós usamos aqui a versão NAA, ok? A versão atualizada, que é uma linguagem um pouco mais fácil para vocês, tá ok? Quem tem a Bíblia Geração Santa é essa daí, tá? Se você não tem, você pode adquirir, ok? Tá? Se você não tem essa versão, também não tem problema, você pode ler na sua versão. Mas vamos lá, NAA, quem vai ler juntos? Um, dois, três. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Amém? Guardaram? Então aí tem a palavra bendito e tem a palavra abençoado. Ele nos abençoou. Agora Romanos capítulo 9, versículo 11. Romanos 9, 11. E aqui fala de duas pessoas, Esaú e Jacó. Amém? Vamos lá? Todo mundo achou? Muito bem. Então vamos juntos, bem forte, hein? E os gêmeos não eram nascidos, nem tinham feito o bem ou o mal, para que o propósito de Deus quanto à eleição prevalecesse, não por obras, mas por aquele que chama. Amém. Ok? Obrigado, gente. Podem sentar. Ok? Todo mundo tem caderno aí? Tem caderno? Tem? Lápis, caneta, ok? Estão anotando?
Tá, anotem bem, para que a palavra de Deus, ela entre no seu coração. Quando você anota, isso ajuda com que a palavra de Deus, ela não fique de maneira superficial, mas ela penetre no seu coração. Durante essa conferência, nós vamos dar muita ênfase à palavra de Deus e à palavra profética. Tá? Nós vamos, preparamos um material para vocês praticarem a imersão. Amém? Então, nós vamos imergir na palavra, porque a palavra de Deus, ela tem o poder de nos transformar e de fazer a obra de Deus. Amém? Então, queremos que você valorize a palavra, você valorize as mensagens. Então, anote tudo com muito cuidado, o máximo possível. Então, eu queria que você já anotasse três palavrinhas que nós vamos desenvolver ao longo da nossa comunhão. Abençoado, repete comigo, abençoado. Dois, escolhido. Escolhido? Muito bem. E, então, abençoado, escolhido. E a terceira palavrinha, propósito. Ok? Vamos lá. Abençoado, escolhido, propósito. Muito bem. Nós lemos no início Efésios capítulo 1, Efésios capítulo 1, versículo 3, que diz que o nosso Deus bendito, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais. Você foi abençoado. Quando a gente conversa com alguns adolescentes, eles falam assim, abençoado? Não, eu não estou abençoado, não. Alguns dizem assim, abençoado? Rapaz, a minha vida está complicada. Alguns adolescentes, eles falam assim, não, olha, eu nem sei porque eu estou vivo, nem sei porque eu estou vivendo, eu não estou encontrando sentido. Rapaz, abençoado é o outro. É outra família, é o outro irmão. A minha está complicada. Olha, aqui as coisas... O meu pai não é do jeito que eu quero. A minha mãe não é do jeito que eu quero. A casa que eu estou não é a casa que eu quero. Eu queria ter uma casa melhor. Eu queria ter um colchão melhor. Eu queria ter um celular melhor. Então, eu não me sinto abençoado. Às vezes eu acho que, para mim, está dando tudo errado. Parece que só dá certo para o outro. E para mim, não. Então vem aquele sentimento de que você não é abençoado. E o diabo ele também fica colocando na sua cabeça, você não é abençoado, capaz, a sua vida está desgraçada, né? Não está dando nada certo. Outro dia, alguém até falou assim, aconteceu uma situação, falou, rapaz, a vida é igual paçoca, a hora que você pensa que você vai comer, ela esfarela. Então, justamente, o que quer dizer isso? Aí a pessoa fala, puxa, parece que comigo não dá nada certo, parece que as coisas não dão certo para o outro, e eu não me sinto abençoado. Alguém de vocês já sentiu isso? Em certos momentos, que você não é abençoado? Já vi várias mãos levantadas ali, meio tímidas assim, né? Tá certo? Mas a Bíblia diz que Deus nos... Que Deus nos... E a palavra bênção, tá? Eu gosto do espanhol, né? A língua espanhola, porque o espanhol diz que a palavra bênção é bendición. Tá? Então é bendecir, falar bem. A palavra original para bênção é elogiar, elogio. Então, ser abençoado, primeira coisa é falar bem. Falar bem. Alguém já falou mal de você?
Seu pai fala coisas boas de você ou fala essas coisas ruins de você? Sua mãe te elogia? Algumas sim, não. E talvez porque muitas vozes falam mal de você, elas não te elogiam. Parece, chega uma fase da vida, justamente é a adolescência, e na adolescência você fica, puxa, parece que eu não faço nada certo. Parece que eu sou a Matilda com os pais que ficam falando mal de mim o tempo todo, que parece que não queria que eu nascesse, que não gostam de mim. Certo, tem algumas que tem, talvez você tenha alguma situação complicada, seus pais, ou também entre parentes, ou na escola. Parece que fazem às vezes bullying com você. E você, uau, tá, né, puxa vida, ficam tirando sarro de mim, só ficam falando mal de mim. E aí você começa a achar que você não é abençoado. Mas sabem de uma coisa? O que mais importa é o que as pessoas falem de você ou o que Deus fale de você. O que que tem mais peso? O que a Bíblia fala de você ou o que as pessoas falam de você? O que Deus fala de você é mais importante do que o que as pessoas falam de você. É isso que importa. E a Bíblia nos diz que Deus nos... Vamos lá, gente. Deus nos... Fala para o seu lado. Deus te abençoou. Deus, Ele fala bem de você. Deus te ama. Deus te quer. E a primeira bênção, vamos para o ponto número 2. A primeira bênção é ser escolhido. Então essa é a segunda palavrinha hoje. Escolha, ser escolhido. Aqui diz que Deus nos abençoou com toda bênção espiritual nos lugares celestiais em Cristo. E o versículo 4 diz: antes da fundação do mundo, Deus nos escolheu. Antes da fundação do mundo, Deus nos escolheu. A escolha é a primeira grande bênção. Se não for escolhido, não acontece nada. E por isso o tema também da nossa conferência dessa vez é Os Escolhidos. Você gosta de ser escolhido ou você gosta de ser deixado de lado? Já deixaram você de fora alguma vez? Não te chamaram para um passeio? Não te chamaram para comer uma coisa gostosa? E como é que você se sente quando te deixam de fora? Mal, né? Mas agora eu tenho uma boa nova para você. Deus escolheu você para te abençoar, para dar para você todas as coisas, todas as bênçãos espirituais. Muito bem. Deixa eu contar uma história para vocês. Quem aqui já ouviu falar de Esaú e Jacó? Opa, muito bem, muito bem. Para alguns, eu vejo que muitos não conhecem, né? Esaú e Jacó eram gêmeos. Os dois estavam na barriga da mãe,
E lá na barriga da mãe eles estavam brigando para ver quem nascia primeiro. Quem nascesse primeiro receberia muitas bênçãos, era o privilégio do filho mais velho. E eles estavam brigando, mas no final o Esaú era mais forte, ele usou a sua força física, mesmo sendo pequeno, mesmo né, já ainda na barriga da mãe, ele nasceu primeiro. E o Jacó, ele nasceu depois. Então, a bênção do filho mais velho foi para o Esaú. Mas o Jacó sabia o valor daquilo. E Jacó, ele começou a lutar por aquele direito. Ele queria o direito do filho mais velho. E sabe que tem uma coisa muito interessante nessa história? Porque o versículo que vocês leram, Romanos 9:11, tá? Anota aí, Romanos 9:11, tá? Fala assim que Deus, eles não tinham feito nem bem nem mal para que a eleição de Deus, o propósito de Deus se cumprisse neles. Então ali mostra que Deus escolheu Jacó. Deus teve uma escolha, ele escolheu Jacó e não escolheu Esaú. Eles estavam nascendo. Alguém deles fez alguma coisa, bem ou mal? Não. Eles estavam nascendo, ninguém tinha feito nada. Mas Deus já tinha escolhido um deles. Deus escolheu Jacó e deixou Esaú de lado. Imaginem a vida de Esaú. Alguém que não tinha sido escolhido e que para ele as coisas começavam a dar tudo errado, porque ele não tinha sido escolhido. E o Esaú, ele era um cara bom e o pai dele gostava dele. O pai gostava do Esaú, amava os dois filhos, mas gostava mais de um que de outro. Alguém aqui tem irmão? Tem irmã? Quem acha que o pai gosta mais do irmão ou da irmã? Levanta a mão. Ai, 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 né? A coisa está séria aqui, né? Quem é o Esaú, quem é o Jacó, né? Não sei. Tá? Mas o Esaú não foi escolhido, o Jacó foi escolhido. E o Jacó era o queridinho da mamãe. O Jacó, ele ficava junto da mãe. O Jacó lavava a louça. O Jacó cozinhava. E o Esaú era fortão. O Esaú, ele caçava. Né? Ele ia para o mato. Ele gostava de caçar. Né? Mas bruto. E o Jacó ficava lá. E o Jacó era espertinho. O Esaú era mais brutamonte. Mas o Jacó, ó, usava cabeça, inteligente, ele enganava as pessoas, enganou o pai dele, enganou o sogro, né? E o cara era esperto. E o Esaú agradava o pai, trazia comida para o pai, né? Aí eu pergunto para vocês, se fosse você, quem você escolheria? Esaú ou Jacó? Pensem bem. Você, se fosse você, você escolheu Esaú, que era forte, que agradava o pai dele, né? Era bom. Ou você escolher o Jacó, que ainda que era o protegidinho da mamãe, vivia na saia da mãe, mas ele era astuto, ele enganava, ele mentia. Quem que você escolheria? Isso aí.
Obrigado pela sinceridade. Mas quem Deus escolheu? Deus escolheu Jacó. Por que Deus escolheu Jacó? Não vamos entrar nisso, tá? É porque ele quis. Amém? Por que Deus escolheu Jacó? Porque ele quis. E quando que Jacó foi escolhido? Jacó foi escolhido muito tempo atrás. Jacó tinha sido escolhido lá atrás. Deus já tinha escolhido. Claro, Deus já tinha um plano, já tinha escolhido, e o Jacó fez várias coisas. O Jacó fez algumas trapaças e tal para conseguir o que ele queria. Mas isso não mudou. Por quê? Deus, ele não escolhe pessoas perfeitas. Quem se encaixa nesse time dos imperfeitos aí, levanta a mão. Nós somos cheios de defeitos, não é isso? Nós somos cheios de falhas. Sabe o que a Bíblia diz sobre todo aquele ser humano que ainda não nasceu de Deus? A Bíblia diz, o Senhor Jesus disse, vocês são filhos do diabo. Tem natureza satânica, caída. Talvez alguns de vocês pensem assim, ai, eu sou tão bonzinho, e por que que certas coisas acontecem comigo? Não é justo que isso me aconteça. Alguém já disse isso? Ah, não é possível, não é certo que isso aconteça comigo. O que que eu fiz de errado para merecer isso? Talvez você pense assim, por que que isso acontece comigo? Como se você fosse o perfeitinho que não merecia acontecer nada com você. Mas sabe que você não passa no seu ser caído de um filho do diabo. Mas eu tenho uma boa notícia para você. Deus escolheu você. Você, o imperfeito, o cheio de falhas. Sabe para quê? Para quê? Para ser filho dele. Rapaz, isso é bom demais. Deus me escolheu para ser seu filho e filha. Isso é demais. Eu que sou imperfeito, fui escolhido por Deus para ser seu filho. E é isso que Efésios 1 nos diz, que ele nos escolheu para sermos filhos. Para nos tornarmos seus filhos. Olha só a importância de ser filho. Deixa eu contar uma história para vocês. Diz que havia uma pessoa, um milionário, muito rico. E esse milionário, muito rico, não casou, não tinha filhos, não tinha herdeiros. E ele já pensando, puxa, estou perto dos meus dias finais, eu vou repartir a minha herança. E ele colocou um anúncio e disse assim, todos os que vierem à minha mansão tal dia, vocês vão poder pedir o que quiserem que eu tenha aqui e eu vou dar. Aí, muitos acharam que era pegadinha, fake news, né? E tal. Muita gente não foi. Por quê? Não acreditou. Porque não creu, não foi. Mas aí, um grupo de pessoas foi para lá. Esse grupo de pessoas foi para lá e quando chegou, né,
lá naquele aquele portãozão, daquela mansão, estava todo amontoado ali, e ele foi se aproximando. Aí, uma das pessoas falou assim, eu quero aquele carro que eu estou vendo na garagem, aquele carrão lá. Aí, todo mundo, uau, esse aí foi corajoso, né? Será que é uma pegadinha? Agora vai ficar mal para ele, né? Ele falou, tá bom, aquele carro é seu. Aí o outro olhou, animou, né? Falou assim, olha, eu estou vendo que o senhor tem um outro carro ali, um carro de corrida, eu quero aquele. Tá bom, o carro é seu. Aí todo mundo começou, ficou agitado. Aí uma criança disse assim, eu quero ser seu filho. E ele disse, ok, você vai ser meu filho. Aí o terceiro falou assim, eu quero a sua mansão. Ele falou, não. Sabe por quê? Agora eu já tenho filho. E tudo que é meu, é do meu filho. Você quer alguma coisa? Pede para ele agora. Vocês têm noção do que é se tornar filho de Deus? Quando você se torna filho de Deus, você recebe todas as bênçãos de Deus. Você recebe a vida, a natureza de Deus. Você começa a participar de todas as bênçãos espirituais, de todo o poder espiritual. Agora é seu. Jacó era uma pessoa que sabia disso, era uma pessoa que valorizava isso. Ele lutou pela primogenitura, que era o direito do filho mais velho. E ele foi escolhido por Deus, e Deus deu. Então é o seguinte, você, ok, você foi escolhido por Deus, sabe quando? Não é quando você nasceu. Não é quando os seus avós nasceram. Não é quando o Brasil foi descoberto. Você nasceu, você foi escolhido. Não quando Adão foi criado. Você já existia no coração de Deus. Lá na eternidade. Fora do tempo, fora desse plano cartesiano, você já tinha sido escolhido por Deus. Deus olhou para você em Cristo, lá no coração dele, e disse: gostei de você. Você vai ser meu filho e minha filha. Amém? Diga para mim: é bênção ou não é bênção? Você é abençoado ou não é abençoado? Muito bem. Então você foi escolhido, primeiro, para ser filho. Dois. É a terceira palavrinha que nós falamos hoje. Qual é a terceira palavrinha? Está anotado aí? Muito bem. Propósito. Você foi escolhido para ser filho, filha de Deus, e também foi escolhida para um propósito. A questão de propósito está relacionada com a nossa existência. Tudo que existe tem propósito. Ok? Essa cadeira existe? Ok. Para quê? Para sentar. Ok? Para que existe luz? Para que existe faca? Para cortar. Ok? Para que existe bola? Para jogar. Eu vi uma história. Nós estávamos em Copa do Mundo, né? E também no final do ano morreu o Pelé, né? E diz que tem um museu. Tem um museu do Pelé. E nesse museu tem a bola do milésimo gol.
E aí, perguntaram para uma criança: essa bola está feliz? Na verdade, não era só uma criança, tinha várias pessoas, né? E aí, mais uma criança, ainda bem pelas crianças, né? Elas falam cada coisa. Aí, essa criança disse assim: claro que essa bola não está feliz. Mas por que essa bola não está feliz? Porque ela não foi feita para ficar em museu. Para que que existe bola? Para jogar. Então, ela nunca vai ser feliz estando no museu. Existência define propósito. Você existe, não é verdade? Para que que você existe? Amém? Um respondeu aqui: para cumprir a vontade de Deus. Outro: para que que você existe? Para servir. Que mais? Para adorar Ele. Que mais? Hã? Para ser um canal. Amém? Para trazer o reino. Amém? Que mais? Olha, diga uma coisa: Deus te criou, você existe, você foi criado por Deus, você existe com um propósito. E esse propósito é o quê? Que você seja rico. Mas se vier riqueza, tá bom também, né? Você foi criado para casar? É. Você foi criado para ser uma pessoa importante? Você foi criado para ter sucesso? Você foi criado para ser popular? Para ser youtuber? Não, talvez você esteja sonhando. Porque é isso que acontece com a gente. Nessa idade, nós estamos numa transição. Deixou de ser criança, né? Vai virar adulto. E desde criança sempre nos perguntam: e você? O que que você vai ser? O que que você vai ser quando crescer? O que que você quer ser? Já fizeram essa pergunta para você? O que que você respondeu? Amém? Você respondeu isso mesmo? Verdade? Amém? Comportor? Amém! Comportor? Comportora? Alguns dizem: não, eu quero, quando eu crescer, eu quero ser engenheiro, eu quero ser astronauta, eu quero ir para a lua, vai viver no mundo da lua, né? Mas, eu quero dizer para você, que você foi criado por Deus. Primeiro, para ser a imagem de Deus. Ele criou o homem à sua imagem e semelhança. E que mais? Disse: tenham domínio. Então você foi criado para ser a imagem de Deus, a expressão de Deus. E para isso você precisa ser transformado. Como nós cantamos ontem: ser transformado de glória, até você ser a plena expressão da glória de Deus. Deus quer introduzir você na glória, plena união com Ele, de tal maneira que você expresse Deus. Claro, muitas vezes você expressa o seu antigo pai, o diabo, né? Fica com cara de demônio às vezes, né? Mas tem esperança. Porque Deus escolheu você não pelo que você fez, faz, mas Ele simplesmente escolheu você porque Ele te ama. Independente de quem você seja,
Independente do que você tenha feito, Deus te ama. Você crê nisso? Diga. Jesus me ama. Ele me escolheu. Eu sou filho dele. É isso aí. Agora, Deus também criou você com um propósito. Que você coopere com Ele em fazer a sua vontade. O que é? É trazer o seu reino para essa terra. Amém? E muito mais nós que estamos agora nessa etapa final. Nós somos os trabalhadores da última hora. Qual é o propósito da nossa vida? O propósito da sua existência é cooperar com Ele. Amém? E Deus, Ele vai começar a fazer a diferença nesse mundo e diferença na vida das pessoas através de você. Através de mim. Talvez você olhe para você mesmo e pense, puxa, eu sou insignificante. Quem sou eu? Eu sou um menino. Um menino, às vezes, travesso. Às vezes, um menino que apronta. Às vezes, um menino que... Meu pai fala assim, você não tem jeito não, menino. Às vezes, ele fala assim, não sei a quem você puxou. A mim você não puxou, não. Ô, menino mole. A gente às vezes espera do pai um elogio, né? E às vezes vem uma repreensão. Talvez você pense, puxa, eu sou insignificante. Mas sabe que teve uma menina. Uma menina que ela foi, era do povo de Israel. A Bíblia nem diz o nome dela. Nem tem nome. É insignificante. E essa menina, ela teve a terra dela foi invadida e ela foi levada como escrava, como cativa. E ela foi colocada para trabalhar numa casa. Na casa de uma família rica e importante. Uma família cheia de dignidade, onde o pai, né, dessa casa, ele era uma pessoa com muita honraria, era um herói, muita honra. Só que esse homem tão importante, ele tinha uma doença incurável. Ele tinha lepra. E por ter lepra, e a lepra não tinha cura, e a lepra era contagiosa. Uma pessoa com lepra, a pele dela começava a cair, a apodrecer, não sente nada. E ela tem que ficar coberta para que as pessoas não vejam. E ela não pode ficar perto de ninguém, porque aquilo pode passar para outro. Então todo mundo tinha medo de ficar perto dessa pessoa. Uma pessoa tão importante, tão rica, um herói de guerra, mas com lepra. E a menina, essa que estava ali trabalhando na casa, como uma serva, uma escrava. Pensa comigo. O que estaria passando talvez na cabeça dessa menina? É. Se Deus existisse, eu não estaria aqui presa, escrava. Se Deus me amasse, eu não estaria aqui. Eu estaria melhor, estaria lá na minha terra. Se Deus tivesse me escolhido, eu estaria vivendo melhor. Mas ela não pensou assim. Ela cria em Deus. E ela cria que era parte do povo de Deus. Que era uma filha de Deus. E essa menina,
insignificante, ela teve coragem. E é isso que crianças e adolescentes têm. Coragem! Não mede consequências. Às vezes fala assim, não, adolescente às vezes é sem noção. Muito bem. Deus usa essa etapa da nossa vida, da adolescência, do sem noção, para através de nós fazer coisas sobrenaturais. Teve um menino no Equador que ele saiu para fazer comportagem e ele viu o presidente do Equador e ele foi lá, quero orar por você. Eu não teria coragem de fazer isso, confesso. Mas ele é um adolescente. Ele só pensou, eu tenho que cumprir a minha missão. Eu tenho que cumprir o meu propósito. Eu preciso abençoar essa pessoa. E aí ele foi. No final das contas, os seguranças não deixaram ele orar pelo presidente. Mas ele teve a coragem, ele insistiu. E Deus usou em outras situações. Mas teve outro menino, em Portugal, que foi até o presidente de Portugal, num shopping, e falou, posso orar por você? E aquele presidente disse, pode. E aquela criança, aquele menino, insignificante, abençoou o presidente de uma nação. E essa menina então, com coragem, ela disse, ah, se ele, né, se o meu amo aqui estivesse lá na minha terra, lá tem profeta, e ele seria curado. Vocês veem o propósito de Deus? Deus precisou levar essa menina para a casa desse comandante para que através dela, usar ela, a boca dela, para levar salvação para esse comandante. E por que ela é corajosa? Porque se ela não acreditasse no profeta, ela estaria perdida. Não é verdade? Vai que o profeta não cura. Eu perco a minha cabeça. Vai que não dá certo. Mas ela simplesmente creu. Amém. E porque ela creu, Deus operou. Eu não vou contar toda a história, mas o resultado é que ela creu. Que tinha um profeta, que havia um profeta naquela terra, ela direcionou para lá, e esse homem, o nome dele era Naamã. Naamã, ele foi até o profeta, e chegando lá, o profeta nem saiu para atender ele, falou, oh, vai se banhar 7 vezes lá no Rio Jordão. O comandante ficou indignado. Que falta de concessão, que falta de desprezo, nem vem abrir a porta, nem vem me atender, e ainda me manda dar 7 mergulhos nesse riozinho de nada aqui. Lá na minha terra tem rios maiores. Mas aí, um servo dele disse, se o profeta tivesse pedido algo difícil, você ia fazer? Ia. Ele pediu um negócio fácil. Dá 7 mergulhos. O que custa? Vai que dá certo. E deu certo. E deu certo. Ele mergulhou, foi curado. Aleluia. Imersão dá certo. Ele imergiu no rio. Veja só, gente. Vocês... não olhem para vocês com sentimento de pena e de dó.
se olhe no espelho e diga: sou um escolhido. Você já se xingou a si mesmo no espelho? Às vezes, quando acontece alguma coisa, você dá um furo, você quer que a terra desapareça, você quer se enterrar. E você, às vezes, xinga você mesmo: mas seu burro, sou... A partir de agora, olhe no espelho e diga assim: Deus me escolheu. Fala aí: Deus me escolheu. Fala para quem está do seu lado: Deus me escolheu. Eu sou escolhido. Eu sou escolhido para fazer a diferença. Deus escolheu você para ser seu filho e Deus escolheu você para um propósito. Agora eu quero só fechar aqui. Eu queria pedir, nós vamos conseguir cantar um hino novo? Vai? Pode subir? Amém? Eu quero concluir dizendo o seguinte: Deus, Ele não escolhe os bonzinhos e perfeitos. Muitas vezes, Deus escolhe pessoas que para o mundo são inadequadas. Veja só, Deus escolheu 12 discípulos. Vocês sabem o nome dos 12 discípulos? Sabe o nome dos 12? Quem sabe o nome dos 12 discípulos aí? Olha, tem gente que sabe? Não acredito. Mas quais os nomes que você mais lembra? Vamos lá. Pedro, João, Mateus, Tiago. Muito bem. Pedro era uma pessoa excelente, não é isso? Hein? Pedro era maravilhoso, né? O discípulo perfeito. Gente, depois do nome Jesus, o que mais aparece nos evangelhos é o nome Pedro. E ele só dava a bola fora. Ele repreendeu o mestre. Não, não, isso não vai acontecer com você. Não, eu não vou deixar. Eu não vou te negar. Ele se metia em tudo, dava opinião em tudo, fazia tudo errado. Mas sabe o quê? Deus o escolheu. E ele fez parte desse time dos discípulos. E você é um escolhido para fazer parte desse exército no final dessa era. Amém? Mas para isso, só quero dizer o seguinte: você precisa crer que foi escolhido. Amém? Lembrando aqui uma frase do tio Ben para o Peter Parker: grandes poderes, grandes poderes. Então você recebeu o poder. Todo poder foi dado para você. Grandes poderes. Você crê nisso? Fique em pé, nós vamos orar. Amém. Primeiro eu vou pedir, quiser tocar alguma coisa, ore de dois em dois. Ore com quem está do seu lado sobre o que o Senhor falou com você hoje. Se existe alguma incredulidade em você, você ainda não crê que é um escolhido, peça para o Senhor: Senhor, tira de mim a incredulidade. O que está me impedindo de crer que eu sou um escolhido, que eu sou uma escolhida? Senhor Jesus, eu quero viver o teu propósito. Eu existo para um propósito. Tu me criaste para um propósito. Eu quero fazer a sua vontade.
Senhor Jesus. Amém. Queria convidar vocês agora para, se quiserem, quem quiser, vir para frente. Eu vou orar por vocês e nós vamos aprender o hino novo. Amém? Amém. Senhor Jesus. Repete comigo, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus. Eu creio. Eu creio que sou abençoado, que fui escolhido antes da fundação do mundo para ser teu filho, para ser tua filha, para ser santo, para ser geração santa, para ser propriedade exclusiva tua. Eu sou escolhido para acessar os poderes do mundo vindouro, da esfera celestial, da esfera espiritual. E o Senhor me deu esse poder, mas também me deu uma responsabilidade de abençoar, de ser um canal da graça, de levar vida, de ser um dispensador. Senhor Jesus, eu quero viver para o seu propósito, que a sua vontade se cumpra em mim. Desfaça, Senhor, todos os meus sonhos vãos. Eu quero viver para ti, para a tua glória. Amém. Amém. Como é que começa? Escolhido? Vai, vai, por gente da letra? Aí tá. Fala comigo aqui. Escolhidos e predestinados. Somos realmente abençoados. Fala com vontade. Somos realmente abençoados. Isso, tem que falar crendo. Amém? Cristo nos preenche plenamente para governar-nos totalmente nessa terra. Hoje somos a realidade do milagre mais bonito que se deu. Jesus Cristo restaurou a nossa identidade e nos fez habitação do próprio Deus. Todos os nossos muros foram derrubados. Nós andamos juntos. Nós andamos juntos. Fala para Deus, oh, nós andamos juntos. Vamos andar juntos? Vamos derrubar os muros? Amém. Próxima. Amém. Não, melhor eu vou deixar vocês cantarem, tá bom? Não, falei, somos dispenseiros. Somos dispenseiros. Isso, di, tá bom? É dispenseiro. Das bênçãos do Senhor. Os canais para o mundo inteiro conhecer o amor. Amém.